Olá, boa noite a todos. É um prazer estarmos aqui, receber todos na terceira sessão da nossa série Grandes Casos da Arbitragem, promovido pelo canal Arbitragem. Essa é uma série que terá ao todo 10 sessões, 10 episódios, em que nós revisitaremos as grandes decisões da arbitragem brasileira, desde a época do período pré-lei de arbitragem, terminando com uma visão prospectiva das atuais discussões no âmbito da arbitragem. Nossa ambição é trazer alguns das maiores autoridades em arbitragem no país para discutir os casos que forjaram a arbitragem nacional como nós conhecemos. E aqui nessa terceira sessão, nós não poderíamos ter melhores representantes dessa comunidade arbitral. Nós temos a doutora Eliana Baraldi, que todo mundo conhece, os dois, aliás, dispensam apresentações, mas para cumprir a formalidade, para se algum marciano chegou na Terra agora e não sabe quem é a Eliana e quem é o Joaquim, Eliana é sócia de Baraldi Mariani, ela é mestre em Direito Internacional pela USP e ela é presidente da Câmara de Arbitragem da Ordem dos Advogados do Brasil. Eliana também tem praticado arbitragem já há muitos anos, atua com bastante frequência, seja como árbitro, seja como advogado, em grandes casos. O Joaquim é o sócio responsável por arbitragem do Trent Rossi Watanabe, ele é da Comissão Federal de Arbitragem da Ordem dos Advogados do Brasil, ele é diretor de arbitragem do CBMA, fellow do Center do Charter Institute of Arbitrators, do CIARB, e além de ser um professor e um autor muito muito prolífico, né? E representa, atua tanto como árbitro como advogado em grandes casos nacionais e internacionais. Nós vamos falar hoje do caso ANP versus Petrobras, né? Que é o caso do Campo da Baleia, que foi uma decisão de 2015 do Tribunal do STJ, e uma decisão polêmica por maioria em que algumas questões importantes da discussão de arbitragem em casos envolvendo o poder público, mais especificamente em concessões, envolvendo também partes não signatárias da arbitragem, enfim, foi discutido longamente. Era um caso que poderia ter tido enfim, tivesse tido outro resultado, ele teria consequências bastante profundas na prática de arbitragem do Brasil. Nós vamos discutir com esses grandes especialistas tanto o princípio da competência, que foi prestigiado nesse caso, né? Foi vencedor nesse caso, como também outras questões de arbitrabilidade de certos tipos de direitos envolvendo a administração pública e questões de litisconsórcio unitário necessário ou não. Enfim, grandes aspectos aí que, se fosse diferente a decisão, teríamos, quiçá, consequências muito diferentes no mundo da prática da arbitragem hoje. Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra primeiro para o Joaquim e depois a Eliana também vai falar, eles vão falar em conjunto e logo mais nós abriremos para debate. Como todos esses casos aqui, todos os nossos episódios, é nossa intenção fazer disso, lógico, tem uma exposição, mas também fazer disso um espaço de diálogo e de debate técnico de alto nível na arbitragem. Então, sem mais delongas, passo a palavra para o Joaquim. Obrigado, Martim. Obrigado, Lauro. Essa é uma ideia brilhante, né, de revisitar os grandes casos de arbitragem. Porque é importante nós conhecermos a jurisprudência. Essa é uma maneira de deixar registrada os grandes casos que levaram para ele, quais são as discussões jurídicas. Eu diria que é imprescindível, né? Muito se tem escrito, eu sou um dos autores, mas tem outros autores excelentes sobre arbitragem, sobre temas específicos, mas talvez os precedentes não tenham sido esquadrinhados
da maneira que deveriam, até para para que as questões não se repitam, né? Para que a gente consolide os entendimentos sobre as grandes matérias. Toda a modificação do Martin ali, que é um grande processualista, né? O desenvolvimento do processo civil brasileiro vai no sentido de dar maior força aos precedentes. Não só força vinculante, mas, digamos assim, força moral, quer dizer, que os tribunais repitam as suas decisões para dar segurança jurídica. E nós, como advogados e professores, nós temos que fazer a nossa parte, né, divulgando esses casos super interessantes, porque as questões estão se repetindo hoje em dia, as mesmas questões já foram decididas no caso que é conhecido como caso do Parque das Baleias, que é um dos casos mais interessantes que eu já vi de arbitragem, porque envolve basicamente 4 questões, todas elas muito complicadas, sobre competência, participação de ente público, arbitrabilidade e terceiro não signatário. Você vê um mix aí das questões mais complexas que a gente pode ter. E por sorte, competência do STJ veio num sentido muito positivo para a arbitragem no Brasil. Então, se pudesse mostrar aqui, a gente começou aqui fazendo um resumo, né? Pudesse mostrar... Eu disse 2015, mas o julgado foi de 2017. Tá? Só fazer uma pequena correção. A gente vai começar aqui com 2 contextualizações, né? Uma do caso do Parque das Baleias, uma sobre a arbitragem e administração pública, outra sobre os fatos do caso. Né? Se pudesse passar. Então, qual é o contexto da arbitragem com a administração pública? Pode passar a próxima. Quer dizer, você teve uma... Essa não foi a primeira, nem a... que não seja a última decisão do STJ, do Tribunal Superior, a favor da arbitragem. Já tem um caso Lages, desde a década de 70, reconhecendo a arbitrabilidade subjetiva. Apesar da lei de arbitragem não falar sobre a administração pública, houve uma série de decisões, como a AES Uruguaiana, como o caso da Nuclep, prevendo a possibilidade da administração pública participar. Mas, mesmo assim, havia posicionamentos minoritários, mas de autores importantes, como o ministro Luiz Roberto Barroso. Né? Infelizmente, você tem, volta e meia, essas ideias voltam, como você tem na decisão recente, que eu acho, infelizmente, equivocada, do ministro Salomão, naqueles casos da Petrobras de administração de societário, né, que ele vai discutindo a necessidade de lei específica. A maioria da doutrina considerava como precisava de lei específica, havia decisões que reconheciam a desnecessidade de lei específica, mas quando fizemos a reforma em 2015 da lei de arbitragem, colocamos no papel o que era a posição majoritária, né, que você pode fazer arbitragem com a administração pública, e nós espancamos a dúvida da necessidade da lei específica, colocando aí a lei específica. Então pode... Mas muito antes de ter esse artigo 1º, que a administração pública, direta e indireta, poderá utilizar da arbitragem para dirimir conflitos relativos a direitos patrimoniais disponíveis, que ele foi inserido na reforma em 2015, como eu disse, já havia uma série de decisões reconhecendo a possibilidade de arbitragem, e em diversos ramos da indústria havia leis específicas. Então, a lei do petróleo contém vários dispositivos específicos autorizando a arbitragem na área de petróleo, inclusive no contrato de exploração e produção de hidrocarbonetos, de petróleo e gás natural. Então, sobre a questão da necessidade de autorização, a reforma da lei de arbitragem não teve nenhum impacto, porque já existia a lei específica, a lei do petróleo, que autorizava. E já existia a prática. Para dar um passo atrás, para vocês entenderem como é que funciona no Brasil a concessão dessa atividade econômica com ente privado.
A União Federal é detentora do direito, ela faz uma licitação através da ANP. Essa licitação pública é feita periodicamente, chamadas rodadas. Então, você já deve ler, volta e meia, vocês veem no estado de São Paulo, Folha de São Paulo, a ANP fez uma rodada de petróleo. O que é isso? Uma licitação pública, eles colocam os blocos, as áreas, né? E as partes interessadas nessa licitação fazem o bid. Quem tiver o melhor bid, o bid pode ser ou por dinheiro e conteúdo local. Muitas vezes também se eleva o quanto você vai fazer do investimento no Brasil. O concessionário ganha, ele pode ganhar sozinho, ele pode ganhar em consórcio. Então, o investimento é muito grande, muitas vezes você faz o consórcio. Isso vem desde a lei do petróleo, e você tem as rodadas, desde a rodada zero, porque houve a rodada zero. Começou contando do zero. Desde a rodada zero, o contrato tinha cláusula de arbitragem. Então, sempre, todos os contratos de concessão entre a ANP e as entidades que vão explorar e produzir petróleo, todos que foram celebrados no Brasil depois, absolutamente todos, tinham cláusula de arbitragem. Então, a possibilidade de fazer arbitragem é inquestionável. A grande discussão que se tem é, ao se colocar que a arbitragem é para definir conflitos relativos a direitos patrimoniais disponíveis, o que é exatamente o direito patrimonial disponível? E foi esse justamente o objeto da discussão no Parque das Baleias, né? Não sei se a Eliana tem algum comentário sobre esse ponto específico. Eu gostaria de agradecer ao Martim, ao Lauro o convite e a você por esse bate-papo que vai ser bastante produtivo. Mas eu vou esperar você chegar num determinado momento para fazer alguns comentários. Então vou passando que essa Perfeita contextualização do caso. é porque eu vou contextualizar o caso. Quer dizer, se você pode fazer arbitragem na área do petróleo, é inquestionável, porque desde a lei de arbitragem autorizado, então desde de meados da década de 90, se pudesse passar. A discussão que você tem em casos concretos é sobre o que é direito patrimonial disponível. E normalmente você tem duas visões: uma visão mais tradicionalista, vindo do direito administrativo clássico, da divisão entre jus imperio e jus gestiones. E aí o grande autor clássico brasileiro que falava isso é o professor Caio Tácito, né? Mas isso é doutrina de direito administrativo no mundo inteiro, doutrina francesa. A divisão do Estado, quando ele age com interesse público, que é o jus imperio, né? Quando ele age no ato de gestão, ou na exploração de atividade econômica. A gente tem que pensar que a concessão da exploração e produção de um campo de petróleo, no fundo, é uma delegação de uma atividade econômica, que o Estado tem a reserva, mas ele não tem condições de explorar diretamente, então ele delega ou para um ente privado ou para uma sociedade de economia mista, como no caso da Petrobras, que é a parte nesse caso do Parque das Baleias. Eu entendo que essa atividade por si só é uma atividade de cunho econômico, então ele cai por si só no jus gestiones. Mas existem várias controvérsias, como a gente vai ver aqui. E tem uma segunda corrente, né, que mais moderna e que tem tido grande protagonismo, é que nós não deveríamos ficar tão ligados na questão de interesse público, interesse privado, e os impérios, e gestões, até porque é difícil você traçar uma linha, e que você deveria ver mais a compatibilidade do meio processual adotado com o pedido feito. Isso aqui, quem fala muito bem nesse caso aqui são o professor Maria Silva de Pietro e o professor Marçal Justenfeito, inclusive citados pelo STJ no voto lapidar, que seria basicamente o seguinte: você não poderia submeter à arbitragem aquilo que você não pode contratar. Aquela grande questão de arbitragem tributária que se tem, né? Você pode contratar o imposto, na medida que você não pode. Você pode contratar uma questão penal, isso é altamente questionável hoje em dia, né? Mas a concessão da exploração e produção de petróleo, isso é objeto de um contrato, é um contrato de concessão. Então, a princípio, se presume que se você fez um contrato relativo àquela atividade, você poderia arbitrar tudo que fosse decorrente desse contrato.
E essa discussão toda, justamente por existirem discussão do que é direito patronal disponível, é importantíssimo que se reconheça o princípio da competência, quer dizer, é o princípio da primeira voz do árbitro, como a gente vai ver, que o árbitro, no caso da existência de uma cláusula arbitral, que o árbitro seja o primeiro a se pronunciar, que você não possa judicializar a questão. Então, essa é a sistemática brasileira, respeito à competência, aí você vai discutir dentro do próprio tribunal arbitral e depois judicialmente, mas só depois, você só pode tentar anular a sentença, mas não suspender a arbitragem, você vai discutir o que significa exatamente direito patrimonial disponível. Essa é uma das grandes questões que foram submetidas ao Parque das Baleias. Pudesse passar? E o que é o caso específico do Parque das Baleias? Pode passar? Foi um contrato de exploração e produção de petróleo, para quem não entende na indústria, né? Quando você delega atividade de extração de recursos petrolíferos, primeiro você faz a exploração, que é a pesquisa. A ANP concede a área, né? Dentro daquela área, a empresa petrolífera vai fazer a pesquisa, que o nome é exploração, isso é caríssimo. No caso do Parque do Baleia, se eu não me engano, nos altos isso foi gasto mais de US$1 bilhão só para pesquisar, sendo que aquilo podia ser seco. Tem dezenas de casos que se gastam bilhões e é seco, você não tira nada. Aqui no Parque do Baleia se gastou US$1 bilhão só para saber o que é petróleo, se tinha petróleo, se tinha gás natural, em que quantidade tinha, se era viável economicamente. Você tem um prazo determinado no contrato de concessão. Depois desse prazo, a empresa de petróleo determina como vai fazer seu plano de desenvolvimento e exploração. Exploração, aí você vai com o seu plano de produção, como é que você vai, desenvolvimento e produção, como você vai produzir o petróleo e gás natural. E nisso ele faz a sua definição de campos, quais são os campos dentro daquela área concedida, ela vai explorar. A definição do campo, que então você concede a área, a empresa faz a exploração, em determinado momento ele faz uma declaração de comercialidade, quer dizer, ele declara que ali é comercialmente viável, ele vai fazer um plano de desenvolvimento para a produção de petróleo e gás natural lá. A definição de quais vão ser os campos, pelo contrato de concessão, é da concessionária, mas a ANP deve aprovar. O que aconteceu nesse caso específico? Por um motivo meramente arrecadatório, isso está na decisão da ANP, a diretoria rejeitou a definição de campo feita pela Petrobras, que era a concessionária desse campo, né, e definiu como único campo, e aí você tem o nome técnico, ring fence, né, uma série de campos. Então você tinha a Petrobras, quando olhou, quer dizer, a área tinha o nome de Parque das Baleias, né, ela encontrou, na visão dela, diversos campos, que ela deu nome de Baleia Anã, Baleia Azul, Baleia Franca, Cachalote, Cacherel, Jubarte, Pirambu. Porque na visão técnica da Petrobras, eram diversos campos, e não um. Isso ela fez com base nas pesquisas e com base na questão química do produto ali, porque o petróleo ali retirado, dependendo, se for do mesmo campo, a tendência é que tenha a mesma composição química. O petróleo achado nesses diversos campos tinha composição química diferente, que demonstra que não era um campo só. Só que a ANP, por uma questão meramente arrecadatória, rejeitou ou colocou em exigência o plano da Petrobras, senão você tem que considerar todos esses campos como um só. E por que ela fez isso? Para aumentar a arrecadação. E eu explico por quê. Você tem no contrato de concessão duas contrapartidas que a empresa de petróleo faz. Uma delas é o royalty, tem determinada alíquota, mas quando para os campos que produzem acima de determinado volume, você tem uma contrapartida, uma segunda contrapartida, que é chamada participação especial. Então, seria como se fosse uma alíquota a mais de imposto de renda no seu salário, se você ganhar um salário extremamente alto.
era uma época de problemas arrecadatórios no Brasil, e a ANP disse o seguinte: basicamente, eu não me importo que na realidade sejam vários campos, eu quero que sejam tratados todos com campo só, porque um desses campos era um campo gigante, que faria jus à participação especial, mas os outros não. E ela queria que essa contrapartida agravada fosse cobrada de todos os campos. Então ela fez uma decisão que não era técnica, a ANP fez uma decisão meramente arrecadatória, para aumentar, contra a conclusão técnica ali da Petrobras, que fez a pesquisa, meramente para aumentar a arrecadação de participação especial, passa. É o que que fez e aqui está, isso está no site da DNP, vocês veem que esses são vários, esses são os desenhos dos vários campos ali, onde se explora petróleo. A DNP queria tratar tudo com uma coisa só, não porque é assim na realidade, mas para arrecadar mais participação especial. Colocar aqui a próxima. Então, a Petrobras, como tinha cláusula arbitrária... Deixa eu só complementar aqui um ponto. Eu estou até com receio de te interromper, porque a explicação está tão fluida, está tão escorreita. Mas eu queria falar só um pouco sobre o fim do monopólio do petróleo. Né? Antigamente, a Petrobras poderia explorar os recursos naturais advindos do subsolo, mas com o fim do monopólio do petróleo, depois com a lei do petróleo, essa exploração passou a poder ser licitada, inclusive pela Petrobras, e a Petrobras venceu a rodada zero da ANP, e foi aí que a questão começou. Tudo isso que o Joaquim explicou em relação aos campos, que os campos foram licitados individualmente, porque tinham suas peculiaridades, suas características, por isso foram objeto de lotes específicos, e num determinado momento, a ANP simplesmente lançou mão de uma prerrogativa sua como administração pública e modificou unilateralmente as condições do contrato. Isso é possível? Sim, isso é possível. Não agora, mas mais para o final, a gente vai falar um pouco sobre as cláusulas exorbitantes e sobre a possibilidade ou não de se arbitrar, sobre a arbitrabilidade ou não do ato administrativo que se prevalece da cláusula exorbitante. Acho que, em princípio, era só isso que eu tinha a acrescentar, Joaquim. O que aconteceu aqui? A Petrobras, então, começa a arbitragem, ao mesmo tempo que a ANP propõe uma cautelar ante a arbitragem. Só que chegou a constituir tribunal arbitral na arbitragem CCI, quando veio uma cautelar da Justiça Federal do Rio de Janeiro suspendendo a arbitragem, que acabou sendo cassada pelo TRF, mas nesse ínterim, então, houve a propositura de um conflito de competência, que é um recurso previsto na Constituição Federal, quando você tem dois órgãos jurisdicionais que se declaram competentes. Então, diante de uma decisão judicial suspendendo a arbitragem, ao mesmo tempo que o tribunal estava constituído, então se considerava competente, houve a propositura do conflito de competência. E é justamente o conflito de competência que nós estamos analisando nessa noite. Então, se pudesse passar para o próximo. Isso gera várias questões jurídicas. Primeiro, o seguinte: você pode conflito de competência quando uma dos órgãos jurisdicionais que se declara competente é um tribunal arbitral? Essa é a primeira questão que a gente vai analisar em seguida, não vou dar spoiler. Ou conflito de competência só pode ter para dois órgãos do Poder Judiciário. Um tribunal privado como tribunal arbitral pode ser já um conflito de competência no STJ? Segundo, aplicação do princípio da competência à competência. Né? Porque o que a ANP disse? A ANP disse que, como a Petrobras estava questionando uma decisão da diretoria da ANP, isso seria uma cláusula exorbitante, que a questão não poderia ser resolvido por arbitragem, está dentro da competência regulatória da ANP, então seria prima facie inarbitrável. Só que a Petrobras, primeiro,
além de defender a questão da arbitrabilidade da matéria, disse, não, mas quem tem que decidir isso é o poder, o tribunal arbitral, quer dizer, você não pode suspender a arbitragem pelo poder judiciário, você tem que deixar os árbitros decidirem sua própria competência, para depois, se você não gostar, entre ao final com uma ação anulatória. A segunda grande discussão aqui é em que medida a competência, que é esse princípio que o tribunal arbitral pode ou tem o direito de se pronunciar sem intervenção do Poder Judiciário, o Judiciário fala por último, o Tribunal Arbitral fala primeiro, em que medida isso pode ser flexibilizado numa hipótese em que a inarbitrabilidade é manifesta? Eu entendo que o caso é arbitrável, mas a ANP considerava que era manifesta, como o juiz de primeira instância considerou que era manifesta, não vou dar spoiler, mas o STJ considerou que era arbitrável. Joaquim, eu acho que a gente precisa voltar, começar um pouquinho a explicação do conflito de competência com as ações judiciais. A gente tem um problema sério, técnico, em relação ao ato da ANP, ao momento da ANP ter decidido judicializar a questão. Todos nós sabemos que o artigo 20 da lei de arbitragem determina a regra do controle posterior, do controle judicial posterior, e o artigo 33 elenca as hipóteses que ensejariam a nulidade sempre de uma sentença arbitral. Portanto, a produção jurisdicional sujeita à anulação pelo Poder Judiciário é a sentença arbitral. Nós estamos aqui diante de um caso de judicialização prematura. O que aconteceu? Quando a ANP editou a resolução que alterou completamente o contrato de concessão, a Petrobras imediatamente começou uma arbitragem para a declaração da nulidade dessa resolução da ANP e pediu uma liminar perante a Quinta Vara da Justiça Federal, e o Joaquim já contou a história. A ANP, por sua vez, entrou diretamente com um pedido liminar no judiciário para anular aquela arbitragem que ainda estava em curso. Portanto, aqui, na nossa modesta maneira de ver, essa judicialização prematura, ela é completamente inadequada. Mas isso vocês vão dizer, mas Eliana, a parte que desejar alegar a nulidade tem que se manifestar na primeira oportunidade, isso está determinado na lei de arbitragem. É verdade, mas ela tem que se manifestar para o tribunal arbitral, que é quem detém a prioridade cronológica para a decisão sobre a sua própria jurisdição. E a ANP não fez isso. E no final do dia, as partes terminaram aqui num conflito de competência suscitado pela Petrobras. Joaquim, já está na hora da gente conversar sobre a adequação ou não do conflito de competência para um conflito de jurisdição, ou não está aí? Vamos lá, passa, que a gente vai para o... Conflito de competência, primeiro dos quatro pontos. Está previsto na Constituição, só que é muito controverso. A maioria dos arbitralistas considera que não deveria haver conflito de competências envolvendo o tribunal arbitral. Por que, que eles defendem isso? Porque eles entendem que o conflito de competência, na verdade, ele viola o princípio da competência. Na visão da maioria dos arbitralistas, como a lei de arbitragem disse que cabe ao tribunal arbitral dar a primeira voz sobre a sua jurisdição, na verdade, competência vem do princípio alemão do competence, mas no Brasil deveria chamar de jurisdição, porque nós não estamos falando de competência e sim de jurisdição. O que a lei de arbitragem fala é que cabe ao árbitro decidir sua própria jurisdição e depois, se você não concordou, entra com ação anulatória. Então, nesse contexto, você entrar com uma ação judicial no STJ, para o STJ dizer se a competência é do tribunal arbitral ou do tribunal judicial, né, seria uma violação do competence. Em segundo lugar,
uma visão equivocada, porque aí é toda a doutrina somente francesa, tem a tese, por exemplo, do Cláudio Valença, de doutorado dele, tem também a excelente tese do Eduardo Parente, da arbitragem como sistema, né? É um sistema separado. Então, no momento que você coloca no mesmo saco a arbitragem do Poder Judiciário para o STJ determinar a priori de qual é a competência, você está misturando como se fossem órgãos, são ambos órgãos jurisdicionais, mas são órgãos que, de sistemas diferentes, você está fazendo aí, criando, digamos assim, um unicórnio, aí, um animal que não existe em lugar nenhum, botando um chifre num cavalo. Na cabeça de cavalo, exatamente. Lugar do mundo, você tem o Poder Judiciário se miscuindo no meio da jurisdição de um tribunal. Agora, pode passar? Não, deixa eu fazer uma observação. Você me perdoe a ousadia, Joaquim, mas eu discordo um pouco em relação ao que você disse sobre o conflito, sobre o princípio da competência, dever se chamar jurisdição. Não existe conflito entre jurisdições, não existe possibilidade jurídica de conflito entre jurisdições no ordenamento brasileiro. Por quê? Porque a interpretação fria da lei demonstra que, como a prioridade cronológica é do tribunal arbitral, esse conflito nunca vai existir. Porque o tribunal arbitral tem sempre que falar primeiro, ponto. Sabe-se que o princípio da competência é absoluto, o STJ diversas vezes já o referendou, e não foi diferente neste nosso acórdão, mas ele tem sido mitigado quando a cláusula compromissória se mostra inoperante. E por uma razão muito prática, não? Não faz sentido que as partes tomem tempo, gastem dinheiro, constituam um tribunal arbitral apenas para que ele diga que aquela determinada cláusula não tem funcionalidade, não tem operabilidade. E só depois as partes possam ter acesso ao Poder Judiciário. Uma dessas questões foi a que ensejou, inclusive, a inserção do artigo 337 do Código de Processo Civil, em que antigamente, no Código de 73 antigo, a cláusula compromissória era matéria cognoscível de ofício. Depois de 2015, ela deixou de ser. Portanto, se a parte signatária da cláusula compromissória não alega a existência de cláusula compromissória no momento oportuno, ou seja, na contestação, aquela renúncia à jurisdição perde o efeito e os tribunais judiciais recobram, entre aspas, a jurisdição para decidir sobre aquela matéria. Mas por que eu estou dizendo tudo isso? Porque, em princípio, não nos parece que um conflito de competência, tal como concebido pela Constituição Federal, seja o remédio adequado para decidir conflito entre jurisdições. Pois é, então como é que se faz? Deixa-se o jurisdicionado ao léu, a cavaleiro, numa situação como essa, de uma judicialização prematura, em que o Poder Judiciário não extingue a demanda de pronto, não confere a aplicabilidade tão absoluta como nós arbitralistas esperamos e acreditamos ao artigo 20 e ao artigo 8º. Bem, a mim me parece que, embora o 105 da Constituição regule a definição de competência, não vejo, por analogia, nenhum outro dispositivo que se aplicasse a uma situação como essa nossa, da judicialização prematura, e vou além. O STJ me parece ser o tribunal mais adequado perante o qual uma discussão dessa monta deveria se travar, dessa importância deveria se travar. Então, muito embora o legislador tenha me parecido ter tentado ser muito objetivo, muito direto, de modo a estabelecer de quem é a prioridade, e escupiaram das legislações estrangeiras. Infelizmente, para a realidade brasileira, a judicialização é uma constante.
Então, de fato, o conflito de competência precisa prestar a esse papel enquanto não houver, se é que um dia vai haver um dispositivo mais adequado. Falei muito, né, Joaquim? Não, você falou muito bem. O que acontece, assim, tentando seguir nas suas pegadas, apesar de tecnicamente não ser o mais correto haver o conflito de competência, fato é que a jurisprudência do STJ tem reconhecido o conflito de competência e o caso Parque das Baleias não foi o primeiro. Tem, por exemplo, esse outro caso da ministra Nancy Andrighi, de 2014, e houve dezenas de outros casos depois do Parque das Baleias. Então, com toda a crítica do mundo arbitral ao conflito de competência, ele é uma realidade. O STJ entende que você pode fazer que cabível o conflito de competência se um tribunal arbitral se considerar competente, ao mesmo tempo você tiver uma cautelar anti-arbitragem. O segundo, então, apesar de todas as críticas de excelentes arbitralistas que talvez estejam certo, o direito posto hoje em dia, construído pelo tribunal que julga em última instância essa questão, considera cabível o conflito de competência. E a boa notícia é a seguinte: ele tem usado o conflito de competência a favor da arbitragem. Então, algo que tinha um medo muito grande do conflito de competência ser uma maneira de acabar com a arbitragem, que judicialize, você pode, metade das vezes vai para a arbitragem, outra metade vai para o Poder Judiciário, então você acaba com o princípio da competência, que é o próximo capítulo. Felizmente, quase sempre, ou sempre, pelo que eu me lembro, o STJ tem favorecido o Tribunal Arbitral por causa do princípio da competência. Então, o STJ não tem analisado nos conflitos de competência o mérito da questão na maioria das vezes. Esse caso do Parque das Baleias é um que ele entrou no mérito da questão. Eu achei que ele decidiu certo no mérito da questão, mas muita gente critica por ele ter adentrado o mérito, que ele não deveria. Ele deveria só ter dito como existe o princípio da competência, você sempre vai mandar a arbitragem. Então, ele tem reconhecido o conflito de competência, mas quase sempre, ou sempre, em todos os casos que eu me lembro, ele mandou para a arbitragem. Por que que ele mandou a arbitragem? Pelo princípio da competência. Competência, que é o princípio que a gente vai ver no próximo slide. Então, se pudessem passar aqui para o próximo slide, que é o princípio da competência. Competência. E aí você tem, que é o direito à primeira voz, que a Eliana falou muito bem. E você tem dois modelos. Isso eu tirei do voto relator do Parque das Baleias, que há duas maneiras de se lidar com o questionamento da jurisdição arbitral. Existe um modelo, isso aí não estou dizendo quem disse, foi o relator, ao modelo francês. E há o modelo norte-americano. O modelo francês, que eu entendo que seja o modelo brasileiro, é que a competência deve ser verificada inicialmente pelo árbitro. E o judiciário só pode entrar ao final, a análise da sentença arbitral. Nos Estados Unidos, ele cita esse caso Prima Paint versus Cook & Cooking. O poder judiciário poderia fazer a avaliação da arbitrabilidade se a questão fosse submetida à sua apreciação. Então, existem esses dois modelos. Qual foi o modelo escolhido pelo direito brasileiro? Já dei o spoiler, mas passa para a próxima, para próximo, para o próximo slide. O que fala a lei brasileira? O artigo 8º, parágrafo único, diz que cabe ao árbitro decidir questões de existência, validade e eficácia da convenção de arbitragem. Então, o árbitro tem competência. Ele fala mais, no artigo 20, ele diz que a parte tem que arguir na primeira oportunidade. E aí vem o parágrafo 2º, que dá o fecho de ouro, que diz: não sendo acolhida a arguição, terá normal prosseguimento à arbitragem, sem prejuízo de vir a ser examinada a decisão pelo órgão do Poder Judiciário competente, quando da eventual propositura da demanda que trata o artigo 33. Então, qual é a estrutura? Tem um passo a passo bastante didático contido na lei de arbitragem. A solução está na lei. A lei fala o seguinte: se você não considerar
que o árbitro não tem jurisdição, você tem que suscitar a sua falta de jurisdição na primeira oportunidade. O árbitro decide, ou a instituição, por exemplo, Martim, na Câncer CBC, a Câncer CBC coloca um comitê especial, a CCI tem sua corte, mas você tem alguém decidindo a jurisdição. Se esse alguém que decidiu a jurisdição se considerar competente, isso não exclui o Poder Judiciário, isso exclui o Poder Judiciário temporalmente. Você não pode rediscutir a questão do Poder Judiciário, mas prolatada a sentença arbitral, aí você poderia entrar com uma ação anulatória. Então, a sistemática do artigo 8º, parágrafo único, artigo 20, caput, artigo 20, parágrafo único, exclui a possibilidade de cautelares anti-arbitrais. Onde é que está dito aí que eu posso, se eu não gostar da decisão do árbitro, eu posso ir a Poder Judiciário antes da prolação da sentença? Em lugar nenhum, não é esse o sistema da lei brasileira. Entre o sistema francês e o americano, o legislador brasileiro fez sua escolha, fez escolha pelo sistema francês. Passa, por favor. Só que aí é o seguinte, o Poder Judiciário tem reconhecido em certas hipóteses, Eliana deu spoiler disso, adiantou, você tem aquele jurisprudência em tese, que é um compilado que o STJ faz de tempos em tempos sobre matérias, tem uma edição muito interessante sobre arbitragem, ele colocou o enunciado 3 e 4 um coladinho no outro. Para nós, fãs da competência, o 3 é ótimo, mas aí quando vem o 4, dá aquela dorzinha no coração. Né? Então, o 3 é o seguinte, que a previsão contratual de convenção de arbitragem seja o reconhecimento da competência do juiz arbitral, para decidir com primazia sobre o Poder Judiciário. Olha só, o STJ está falando, não é o Joaquim. De ofício, provocação das partes. As questões relativas à existência, validade e eficácia da convenção de arbitragem do contrato contém a cláusula compromissória. Então, a regra geral é a competência, mas há exceções. As exceções que não estão na lei, mas são a flexibilização da lei, estão nesse enunciado número 4. O Poder Judiciário pode, em situações excepcionais, repito, em situações excepcionais, declarar a nulidade de cláusula compromissória arbitral, independentemente do estado que se encontra o procedimento, quando aposta em compromisso claramente ilegal. E aí você tem um grande precedente, também é da ministra Nancy Andrighi, que ela tem vários precedentes a favor da competência, e tem essa exceção. E esse caso específico é um caso de direito, de contrato de adesão, que a lei de arbitragem diz que você precisa de uma assinatura específica e não tem assinatura específica. A ministra Nancy Andrighi disse a não arbitrabilidade era tão manifesta e depende de instrução, é algo prima facie, na primeira vista. Então, nesse caso específico, ela permitiu que o processo continuasse no Poder Judiciário, porque o compromisso era claramente ilegal. E a partir dessa decisão, ficou essa dúvida, qual é o limite ali da competência? Será que a competência não é absoluta, né? Mas onde é que você traça a linha da competência? E aí, passa a próxima. Porque esse foi o argumento da ANP. A ANP diz o seguinte, como a Petrobras estava querendo a nulidade de uma decisão dela, ANP, isso seria um poder claramente, na visão da ANP, eu discordo, mas esse é o argumento da ANP, claramente uma cláusula exorbitante, ela poderia entrar com uma cautelar para suspender a arbitragem. Você entraria no enunciado 4 e no enunciado 3. E aí, por 5-2, no Parque das Baleias, a STJ aplicou o princípio da competência. Está até o que a própria emenda. A jurisdição arbitral precede a jurisdição estatal, incumbindo aquela deliberar sobre os limites das suas atribuições previamente a qualquer outro órgão julgador. Quer dizer, você tem a regra geral, essa decisão foi importantíssima, que deixou claro que a regra geral é competência, e que você só flexibiliza a competência em casos excepcionalíssimos. Então, essa parte, Joaquim, eu concordo 100%, porque teria sido muito mais interessante se a gente ficasse aqui discordando, né? Mas
Acho que as nossas opiniões são muito lineares, muito tranquilas em relação a isso. O que eu acrescentaria, Joaquim, para enfatizar a importância do acórdão? Vocês não discordam em nada? Por enquanto, a gente até tentou, viu, Martim? Mas em breve, é divertido discordar do Joaquim, né? Porque a gente aprende quando a gente discorda dele, né? Quando a gente concorda, porque a gente já sabe o que ele sabe. Então, é muito triste não poder discordar do Joaquim. Mas eu enfatizaria a importância do acórdão, apesar de algumas fragilidades. Acho que todos nós estamos aprendendo, né? Há 25 anos a lei existe, mas a maturidade da comunidade arbitral, ela tem se mostrado um pouco devagar, né? Ela tem acontecido de forma vagarosa. Mas o que eu posso enfatizar, o recado é muito claro: não há judicialização prematura, porque o Superior Tribunal de Justiça vai privilegiar o princípio da competência. Há mitigação, sim, mas há muito mais decisões, muito mais acórdãos que privilegiam a competência, isso nos dá orgulho de dizer, porque nós sempre fomos vistos como uma jurisdição arbitration friendly. Isso é importantíssimo, porque o investidor estrangeiro e até o investidor local, ao tentar se qualificar para uma licitação, para um contrato de concessão, por exemplo, vai levar em consideração, sim, a forma de solução de controvérsias. Ora, é o dinheiro dele, quando não dos seus próprios investidores, não? Então, o fato de o Superior de Justiça referendar, primeiro, o caráter jurisdicional da arbitragem, acho que isso é uma coisa bastante importante que o acórdão deixa claro. Segundo, a possibilidade de se contratar, e aí eu acho que houve uma certa confusão entre interesse público disponível e interesse patrimonial disponível, né? Uma confusão oportuna ou não, criada no passado por alguns dos nossos colegas muito hábeis, né, que no passado conseguiram criar um desconforto importante, hoje superado, sobre a arbitrabilidade subjetiva e depois objetiva, né, dos interesses objeto de contratos de concessão e dos entes públicos quando quisessem contratar a arbitragem como forma de solução de controvérsias. Mas o ponto é o seguinte: algo que não foi levantado e que é extremamente importante. O ponto central, a intenção primordial da Petrobras era declarar a nulidade do ato administrativo, que era a resolução da ANP que modificava completamente o contrato de concessão. Ora, será que esse é um ato passível de solução? Será que a legalidade ou não desse ato é passível de ser resolvida por um árbitro? Será que opa, vamos chegar, aí você dá spoiler, porque tem esse item aí que a gente vai discordar. Então, Vamos passar em frente, vamos para o próximo item? Quem pode passar aí para o próximo item? Que antes disso tem a ausência do Estado do Espírito Santo, né? Porque que ainda tem a questão processual que o Martim levantou bem, que um dos argumentos do Espírito Santo é dizendo o seguinte, aí para vocês entenderem, o royalty é pago, o contrato de concessão é celebrado pela ANP, só que o royalty é pago para a União, é distribuído depois para a União Federal, parte para os estados, dependendo onde se localiza a área, né, de exploração, e parte para os municípios. E aí o Estado do Espírito Santo é o seguinte: o maior beneficiário é ele, Estado do Espírito Santo, como a gente viu naquele slide. A área estava no, para fins de meus amigos de direito internacional público, às vezes tem ataque ao coração, porque o Brasil criou área mar territorial de Estado, coisa que não existe, né? Quem tem mais territorial é o país. Mas para fins de royalties de petróleo, eles criaram o mar territorial do Estado, como se o Estado fosse um ente independente. Então, como fica no mar
do Espírito Santo. Eu pensei que o Mar do Espírito Santo fosse só Guarapari, mas isso aí está 177 quilômetros no meio do mar, mas ainda é considerado o mar do Espírito Santo. Então, ele é um dos principais interesses econômicos. Então, o Espírito Santo entrou nessa cautelar anti-arbitragem e disse que considerava, sustentou muito fortemente, considerava que não deveria haver arbitragem porque ele tinha um interesse no assunto, ele não era signatário. E teve ministro, quer dizer, teve um voto forte do relator, né, considerando que sim, que isso é a presença, o interesse do Estado do Espírito Santo levaria a jurisdição para a Justiça Federal. Por sorte, isso foi vencido, porque seria terrível. Seria terrível. Martim, acho que você vai ficar frustrado, porque acho que a Eliana vão concordar. Isso seria praticamente um baque, né? Seria um tiro, uma bomba atômica em cima da arbitragem com a administração pública. Porque, na verdade, é muito comum em contratos com a administração pública você celebrar o contrato para um ente federativo e o dinheiro ser distribuído entre outros. Nesse caso específico, a maior parte, apesar do contrato ser assinado com o NP, a maior parte do dinheiro vai para o Estado do Espírito Santo devido à lei de arbitragem. Mas a propriedade do carboneta da União Federal é para uma questão legal que o dinheiro acabe indo, nesse caso específico, para o Estado do Espírito Santo, como tem outros casos que vai para o Estado de São Paulo, no campo de na Bacia de Campos vai para o meu querido Estado do Rio de Janeiro. Aí acho que é uma confusão que foi feita entre interesse econômico e interesse jurídico, né? Existe interesse econômico? Existe. Como também eu posso ter interesse econômico no contrato de concessão de linha de ônibus que eu uso ônibus. Eu posso ter interesse econômico que a tarifa não suba. Isso não significa que eu seja litisconsórcio necessário numa ação entre a Prefeitura do Rio de Janeiro e a companhia de ônibus. Eu não sou litisconsórcio necessário. No máximo, eu tenho no máximo, se eu tiver uma assistência, que é questionável se existe assistência na arbitragem. Então, muito alvissareiro, foi muito positivo para a arbitragem, o reconhecimento que o interesse econômico do Espírito Santo, que esse existe, lógico, não cria um interesse jurídico capaz de deslocar a jurisdição para a Justiça Federal. Eu acho que seria não só, o meu medo aí, não só pela arbitragem envolvendo o ente público, mas arbitragem em geral, né? Porque se você usa o mesmo princípio para princípios privados, você acaba com a arbitragem, né? Se você começar a achar que o litisconsórcio necessário em tudo e a pessoa não assinou o litisconsórcio necessário na parte dessa arbitragem, olha a enormidade que isso poderia ter sido, mesmo na esfera privada, né? Mas, desculpa, é só para completar aqui, ver os contratos back-to-back, né, que são muito comuns, já tem várias decisões, até de casos que eu trabalhei, que o judiciário entendeu, nesse caso eu não prevaleci, entendeu que um contrato back-to-back, se você não assinou o contrato, você azar o seu. Tem uma certa lógica, né? Você escolhe quem vai ser a parte do seu processo. Se você começar a incluir partes que não eram, partes não signatárias, usando parte não signatária para excluir a jurisdição da arbitragem, como ele não é signatário, não é arbitragem, você fragiliza, porque todo negócio jurídico, logicamente, as relações comerciais complexas são fechos de contratos, fechos de relações jurídicas, né? Que nem todo mundo assina o mesmo contrato. Eliana, está no mudo. Obrigada, pessoal. Essa, Joaquim, é justamente a razão da divergência da ministra Regina Helena Costa, que inicialmente o relator, o ministro Napoleão Nunes Maia, foi muito contundente ao dizer o Estado do Espírito Santo, embora não tenha participado da formação do contrato de concessão, passou a ter interesse depois da resolução da ANP. Por essa razão, ele será afetado pela sentença arbitral, portanto, o tribunal arbitral não poderá, ou não deveria, né, conhecer da controvérsia, decidir a controvérsia, porque
a sentença arbitral afetaria uma parte não signatária e mais, uma parte que repetidas vezes já se disse contrária à participação na arbitragem. Agora, a ministra diz, olha, na inauguração da divergência, depois um aditou o voto e ali me parece que foi alguma coisa mais pessoal do que técnico-jurídica, né? Foi quando eles discutiram a questão da aplicação da Convenção de Nova York, se é o modelo francês, se é o modelo americano, o que é que, de princípio, competência prevalece no Brasil, etc. Mas o que acontece? A ministra inaugura a divergência dizendo, olha, tudo isso aí cabe ao tribunal arbitral. E convenhamos, nós todos aqui conhecemos o regulamento da CCI, a CCI permite a intervenção de terceiros, ou voluntária ou obrigatória, quem vai dizer isso não é o judiciário, quem vai dizer isso é o tribunal arbitral. Então, ainda que o tribunal arbitral chegue à conclusão, que eu duvido que aconteça, de que existiria um litisconsórcio unitário necessário, facultativo, sabe-se lá o quê, com o Estado do Espírito Santo, quem tem que dizer isso é o tribunal arbitral, não é o Superior Tribunal de Justiça, com todo respeito, ainda bem que não prevaleceu o voto do ministro Napoleão. Agora, para que se chegasse a essa conclusão, foi necessário adentrar o mérito da controvérsia, né? A discussão... Vamos botar o próximo slide para... Vai. Exato. Foi necessário que se adiantasse o mérito da controvérsia, que, por sua vez, também é prerrogativa hierárquica e cronológica do tribunal arbitral. Ora, se o interesse é disponível ou não, se o interesse é arbitrável ou não, quem tem que dizer isso é o próprio tribunal arbitral. E o engraçado é que houve uma inversão total de papéis. O Superior Tribunal de Justiça, ao referendar o princípio da competência, o fez depois de reconhecer a disponibilidade do direito ali regulado. E aí inverteu, diz, bom, já que existe disponibilidade do interesse, então a jurisdição é do tribunal arbitral para dizer se ele próprio tem jurisdição ou não. Ora, é um paradoxo um pouco complicado, porque ou o princípio da competência é absoluto, ou ele é mitigado, ele não depende de um julgamento material para ser ou não aplicado. Então, nesse ponto, as fundamentações ali ficam um pouco diferentes do que se espera, né? Difícil falar para ministro do STJ, que na verdade são aqueles que determinam o direito civil brasileiro, né? O direito não constitucional, o que não for direito constitucional, é o STJ que determina, em última instância. É difícil eles entenderem, com todo respeito, que eles não têm que julgar alguma coisa, né? Então, acho que é meio um tique ali que eles chegaram e entenderam que o direito... julgaram a questão. Quer dizer, não julgaram porque não era objeto do pedido, então não faz... a coisa julgada, mas eles expressaram a sua opinião, não precisavam, mas isso não tem, isso em nenhuma forma macula, né? A coisa que existe, que mais existe em decisão judicial é o obter dicta, isso não afeta a validade da decisão. Se fosse mais técnico, só precisaria entrar na competência. Mas, pessoalmente, eu gostei muito da decisão da ministra Maria Regina, porque justamente ela fez duas distinções importantíssimas. A primeira, ela cita o professor Celso Antônio Bandeira de Mello, que é um administrativista com uma visão bastante nacionalista, de certa forma, com uma certa resistência à arbitragem, para mostrar que mesmo esse tipo de visão de direito administrativo não suporta a confusão entre a indisponibilidade do direito público e a possibilidade de contratar. Quer dizer, você não pode abrir mão do interesse público, mas você pode contratar, desde que você contrate de acordo com o direito público. Então, foi bem interessante o uso que ela fez da doutrina do
do professor Celso Antônio Bandeira de Mello, esse gênio, que tem uma posição cética, digamos assim, já tive ele como pareceria em parte contrária em arbitragem, tem uma posição mais cética do que os arbitralistas que vieram da geração seguinte. A coisa mais outra coisa interessante é ter citado a Maria Silvia de Pietro, que aí numa geração mais próxima do Celso Antônio Bandeira de Mello, mas uma posição mais pró-arbitragem, fazendo essa, mostrando que realmente se você pode contratar, há uma indicação que o direito não é disponível. Eu acho que a cereja do bolo foi a citação, se pudesse colocar o slide, porque quem merece falar sobre isso? Do Marçal. Eu acho que essa foi a cereja do bolo, porque eu sempre falo, sou grande admirador do Marçal por muitos motivos, e esse é um, porque é o que melhor fala sobre disponibilidade direitos patrimoniais disponíveis. E ela vai citando exatamente os trechos de doutrina que eu mais gosto do Marçal com relação a isso, que diz que a disponibilidade é a capacidade de contratar. Vocês podem passar, né? Passa. Essa está meio difícil de ler, mas se a administração pública pode criar uma obrigação vinculante, ela tem poder para criar qualquer outra obrigação vinculante meio contratual. Quer dizer, se você acha que o direito é indisponível, por que você está aceitando fazer um contrato sobre ele? Se você fez um contrato sobre determinada matéria, você pode submeter aquela matéria à arbitragem. Então, ela adota essa visão mais moderna, que eu acho mais correta. E aí, a primeira coisa, acho que a Adriana vai discordar comigo, porque eu acho que essa questão é, sim, arbitrável. Apesar de ser uma decisão envolvida como uma decisão da diretoria da ANP, ao determinar a mudança do ring fence, eu entendo que, na verdade, é uma violação do contrato de concessão, porque o contrato de concessão diz que, salvo uma questão justificada, quem decide o ring fence é a concessionária. E aí eu entendo que esse ato foi um ato de abuso de direito, ele está mudando o contrato de concessão, porque a ANP aqui mudou a definição do campo para uma questão meramente arrecadatória e não uma questão de técnica, porque ficou provado que, na verdade, tecnicamente eram campos separados, né? Nem para uma questão, por exemplo, de saúde, segurança de trabalho, direito ambiental, coisas que, se a ANP chegasse e dissesse, acho que se poderia, então, haver uma questão mais forte de arbitrabilidade, se a ANP chegasse e dissesse, olha, existe um risco ambiental da maneira que vocês querem fazer a produção, e por isso que eu mando você fazer de uma maneira diferente. Mas aqui não, a questão é, como a própria ministra Maria Regina falou, patrimonial, dizendo, eu quero receber mais participação especial, que, por sinal, não tem, nem todos aqui talvez tenham isso claro na mente, o royalty, a participação especial, não é nem tributo. Não tem nem natureza de tributo. Ele tem uma natureza de uma contrapartida econômica pela atividade econômica. Então, é um dinheiro que o Estado do Espírito Santo queria, que a União Federal queria. Eu não sei se eu vou conseguir discordar de você, mas eu prometo que eu vou tentar. Aqui a gente está diante de um ato administrativo, exercício de uma cláusula exorbitante por um ente da federação, isso, com relação a isso não há nenhuma dúvida, mas e que esse é um ato administrativo, é um ato até regulatório. E a gente tem, inclusive, uma opinião de José Emílio Luiz Pinto dizendo que não é caso de solução por arbitragem, que é um direito indisponível e está excluído, portanto, do escopo da arbitrabilidade objetiva. Então, friamente analisando a situação, esse é o cenário. No entanto, nós aqui já dissemos, e acho que ninguém duvida, que o intuito da ANP foi meramente arrecadatório. A consequência do ato administrativo é unicamente patrimonial.
esse ato não tem por causa, como você bem falou, uma questão ambiental, não tem por causa uma modificação, qualquer que tenha sido, numa situação, ele tem efeitos, ele tem função meramente patrimonial, arrecadatória, ponto. E em relação a isso, nós já temos a solução, a Selma Lemes é muito clara, olha, o árbitro não pode adentrar ao mérito do ato administrativo, se houve ou não exercício da faculdade de que pode se socorrer ao poder público, não é problema do árbitro. O árbitro vai, sim, decidir sobre as consequências patrimoniais advindas do ato administrativo, em especial para indenizar, para recompor reequilíbrio econômico, financeiro, enfim. Não se sabe, obviamente, que tipo de pleito será feito, ou já foi feito, melhor dizendo, pela Petrobras na arbitragem. Mas, evidentemente, que se a Petrobras se ativer meramente as consequências patrimoniais daquele ato administrativo, onde é que vai estar o óbice à arbitrabilidade objetiva? Eu tenho dificuldade de enxergá-lo. Nesse caso específico, eu não tenho conhecimento pedido. Eu pretendo pedir até a questão de se essa, como a administração pública aí, pedir cópia, mas que eu respeito muito a confidencialidade. Mas eu tenho conhecimento de outras arbitragens, de outros players, porque a ANP não fez isso só nesse caso, ele fez isso outros casos, não só com a Petrobras, com outras empresas petrolíferas. E quase sempre você tenha um pedido alternativo ou subsidiário de ou de equilíbrio econômico-financeiro, ou de indenização por perdas e danos por esse ato da ANP. Eu acho que, nesse caso específico, eu acho um ato muito extremo, né? Porque ela está mudando algo sob seu controle unilateralmente só para aumentar a arrecadação. Então, o próprio STJ considerou que, por ser um ato, você está discutindo dinheiro, né? Seria patrimonial. Agora, não é a primeira decisão da STJ com isso. Se for lembrar no CLEP, no caso do CLEP, que é um caso famoso, o Ministério da Ciência e Tecnologia, que na época, o que eles fizeram? Eles rescindiram o contrato de arrendamento. Isso é um dos casos clássicos, né, antes da reforma da lei de arbitragem e arbitrabilidade. Sério, viu? Tem coisas, cuidado com spoilers, que tem alguns casos aí que vocês estão comentando que vão ser comentados na série. Mas pode dar spoiler, liberar o spoiler. No caso da Nuclep, para não ficar muito na cara que era um ato de abuso de poder, ao invés da Nuclep rescindir o contrato de arrendamento, ela fez um ato administrativo lá do Ministério de Ciência e Tecnologia e ficou nesse negócio. Não, um ato administrativo não é arbitrável. O próximo STJ, se não me engano, o ministro Fux, era no STJ na época, disse, não, peraí, não importa a maneira que você, ente público, você veste a boneca, né? O importante qual é a boneca que está no vestido, né? A boneca no vestido é você unilateralmente está alterando o contrato, então seria algo contratual, portanto, arbitrável. Mas eu O Joaquim congelou? Perdemos o Joaquim. Perdemos o Joaquim. Doutora Eliana Baraldi. O meu Joaquim voltou. Voltei. A NP que me suspendeu depois de eu criticar. Deixar o elogio ao jurídico da NP por ter conseguido 2 votos a favor. E fica registrado o parabéns ao jurídico da Petrobras por ter, você vê, foi um escritório, não foi um escritório externo, foi o jurídico interno da Petrobras que fez história, né? Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que os louros são devidos a todas as partes envolvidas. A gente vê a administração pública, os jurídicos dos entes de administração pública defendendo a arbitragem, eles vão aos nossos congressos, eles dizem que concordam, eles mudam modelos de cláusula, etc. e tal, mas eles são os primeiros
a sim surgirem contra a instauração de arbitragem a todo momento. Então, eu não considero a Petrobras incluída nessa linha, tá? Por uma série de razões, mas nesse caso especificamente, eu tenho para mim que nós estamos diante não vou dizer um primor de decisões, porque nós temos decisões muito melhores, mas o Superior Tribunal de Justiça fez o que estava ao seu alcance. Reconheceu o efeito positivo da convenção de arbitragem, aqui todos os louros vão para a ministra Regina Helena, que foi muito corajosa ao inaugurar a divergência. Ela reconhece o efeito positivo da convenção de arbitragem quando ela conferiu ao tribunal arbitral não só a prioridade cronológica, mas também a prioridade hierárquica de decidir sobre a sua própria jurisdição, e aqui não importa que o fundamento utilizado tenha sido, tenha se imiscuído um pouco no mérito. Reconheceu também o efeito negativo, na medida que ela limitou fortemente o papel de controle das cortes estatais. Então ficou claro, não judicialize nada prematuramente, porque o STJ não vai permitir a continuidade, vai restringir, portanto, a judicialização, as hipóteses que nós temos conhecimento, homologação de sentença estrangeira, as medidas cautelares antes da constituição do tribunal arbitral, cumprimento de sentença, ação de nulidade, etc., enfim, controle posterior. Mas acho que o mais importante é o julgado estar numa linha constante, numa linha uniforme em relação a todas as turmas do STJ, o que continua garantindo que nós sejamos uma jurisdição arbitration friendly, continua garantindo uma segurança jurídica como em poucos países da América Latina nós podemos observar. Então, acho que só elogios à atuação do Superior Tribunal de Justiça, ao jurídico da Petrobras e, enfim, ao jurídico da ANP, eu só posso dizer que sinto muitíssimo. E aqui é um ponto importante aqui, porque temos que fechar, né? É realmente, seguindo o que a Eliana falou, da segurança jurídica, porque existe muita discussão se o Brasil deveria existir na década de 90, quando eu, Eliana e Martinha estagiários, né? Da coisa do Brasil entrar em tratados internacionais para proteger investimentos estrangeiros. Isso está sendo nacionais, aqui tá quem a vítima foi a Petrobras, não foi nenhuma empresa estrangeira. A Petrobras é uma empresa com participação do governo, então todos nós temos participação na Petrobras, o interesse da Petrobras é o interesse de todos nós, né? Você vê que não precisou entrar em BIT, nem em acordo de Washington, porque o investidor estrangeiro teve arbitragem, principalmente quem lida com o Estado teve a arbitragem. Então, preservar a arbitragem é a segurança que você tem, nesse caso, mudou a regra do jogo, e o que, que o STJ fez? Preservou a arbitragem, dizendo, você mantenha a arbitragem, mantenha as regras do jogo, você vai ter no foro que você escolheu, no foro que você confia, o julgamento sobre o seu pleito de que a regra do jogo mudou. Então, isso é importantíssimo para o investimento no Brasil, cada vez mais, porque cada vez mais a gente precisa do investimento privado na questão pública, né? Um exemplo que eu sempre dou é que você, na rodada de petróleo que seguiu essas decisões da ANP, quase nenhum bloco foi licitado. É fato, você precisa da arbitragem para a administração pública, o investidor privado precisa ter o acesso ao foro rápido, infelizmente não foi tão rápido que teve que subir até o conflito de competência até o STJ, mas você precisa rápido e o foro com a visibilidade neutra. Nenhuma crítica à Justiça Federal, que seria outra opção no conflito de competência, mas é a mulher de César, né? Para o investidor, você ter o foro que você escolheu, dá uma segurança. E é um ponto importantíssimo. Então, aqui vem meu repto para a gente preservar a arbitragem que está sendo tão combatida, por exemplo, esse PL agora, que estão planejando. Provavelmente o Lauro vai fazer várias lives aí para criticar
esse PL. Temos que preservar a arbitragem, porque isso é um elemento não só para o nosso cliente, mas para o próprio desenvolvimento da economia do país. Com toda essa brincadeira, estamos falando ali de um investimento só na área de produção de mais de 1 bilhão que foi feito. Que não existiria se alguém não colocasse ali esse dinheiro, né? Leandro, depende se você quer fazer suas considerações finais. Opa, com isso, Eliana, você tem alguma consideração final? Por favor. Estou muito frustrada, porque todas as tentativas de discordar do Joaquim, da minha parte, foram totalmente frustradas. Então, apesar de eu já ter aprendido muito hoje, eu espero que numa próxima, que vocês nos chamem, mas nos chamem num assunto em que a gente decididamente discorde, para que a gente possa tanto se divertir quanto divertir quem nos assiste. Mas eu queria agradecer, Martim, a você por nos ter convidado, ao Raul por ter coordenado, ao Lauro por nos dar esse foro, e, enfim, acho que a iniciativa de vocês não podia ser mais oportuna. Discutir os grandes casos da arbitragem é mostrar o quanto ela é importante, o quanto ela está viva e cada vez mais presente, e cada vez mais eficiente, enfim, é de uma realização profissional, é de uma inspiração incrível. Vocês estão de parabéns, eu agradeço por ter sido incluída nessa iniciativa ao lado de nomes de tanto respeito, de tanta admiração, inclusive e principalmente o de vocês. Obrigado, Martim, obrigado, Lauro, obrigado, Raul, e um cara de agradecimento especial, Eliana, minha companheira aí da coisa, realmente, na verdade, não é que você concorda comigo, eu concordo com você, eu já fiz todo o discurso para te agradar. Já você tem esse excelente artigo sobre isso, eu li o artigo antes de... Estou convencida, Joaquim, muitíssimo obrigada, lisonjeada até parece, imagina, Joaquim, eu te agradeço muitíssimo, viu, a gente tem aí várias histórias muito boas, muito interessantes, que a gente poderia contar aqui, eu não sei se você se lembra, mas uma vez a gente teve uma briga enorme por telefone, eu até me lembro o que era, nossos clientes estavam negociando um contrato, qualquer que fosse ele, e a cláusula compromissória caiu para mim ou para você, um dos dois revisou o que o outro tinha feito, e no final nós divergimos, porque na época, eu acho que eu havia previsto o recurso ao judiciário para pedidos de urgência antes do início da arbitragem, e você não queria aquilo, não, vai para o tribunal arbitral, não tem pedido de urgência. Eu lembro que a gente teve uma briga enorme por telefone, eu não lembro o que é que prevaleceu, mas eu me lembro de uma coisa, Joaquim, todos os seus argumentos eram muito bem postos. E ali, enfim, a gente ainda estava super novo, né? Como é que deixaram um contrato daquele tamanho para nós dois, né? Tanta gente mais importante que a gente, né? Nos nossos respectivos escritórios, mas olha, já me chamou a atenção ali, viu? Eu só vejo você progredir, então tenho muito orgulho. Bom, só mostra que as pessoas que deixaram vocês sabiam o que estavam fazendo. Bom, quero agradecer muito e queria, assim, agradecer a presença de vocês, mantendo o debate no mais alto nível, né, e contribuindo para essa discussão empírica de arbitragem. Eu acho que essa é uma fronteira dos nossos estudos de arbitragem, que ainda falta a dimensão empírica, enfim, com método, né? Anedota todo mundo sabe, mas colocar um pouco de método. E mostrar, quer dizer, pô, nós discutimos na sessão passada a constitucionalidade. Agora esse é um caso de 2017, e veja só, passou raspando. Poderia ter tido um ataque grande na arbitragem nesse caso. Então, você tem uma mensagem de manter a vigilância também, né? Tudo bem, ganhou o que nós, arbitralistas, entendemos que é o melhor para o Instituto. Mas poderia ter prevalecido uma posição que causaria problemas na arbitragem, com sorte só em relação ao poder público, e com algum azar
para a arbitragem como um todo, né? Mas, enfim, agradeço muito a vocês por terem exposto esses riscos e as qualidades da decisão. Então, convido a todos presentes. Nós teremos já a nossa próxima sessão, será no dia 3, correto, Raul? No dia 8. Dia 8, perdão. Na segunda-feira, não nessa, dia 3, na segunda-feira, depois do feriado, na semana depois do feriado. Exato. Né? Exato. Contamos com a presença de todos vocês. Muito obrigado e uma boa noite. Obrigado, Linha.